em planta, ó, estão cuidando os canteiros. O pessoal estão jogando água aí, os canteirinhos tudo bem arrumadinho. E o cara quer passar junto comigo. Então, galerinha, é o que eu tava falando pra vocês. A Constituição brasileira, né? Essa lei aí, ela torna inconstitucional. Basta você, a pessoa recorrer com um bom advogado. Será que é cego, né?